Fala aí galera, tudo bom com vocês? E bom, como vocês viram aí no unboxing, finalmente chegou a minha fonte, né? Eu havia mencionado que tinha comprado uma fonte alguns dias atrás aí, lá na aba de comunidade do YouTube. Como vocês viram no unboxing, eu comprei esse modelo aqui da Corsair, a RM750X. Eu tava editando esse vídeo e quase que eu me esqueci de uma coisa muito importante que eu tinha pra falar pra vocês. Na hora de fazer a compra da minha fonte, eu utilizei o site da Cuponomia. E pra quem não sabe o que é o site da Cuponomia, é basicamente um site que oferece cupons e cashbacks em mais de 2 mil lojas. Quando eu fui fazer a compra da minha fonte, apareceu pra mim, utilizando a extensão do navegador da Cuponomia, que eu tinha disponível 1,1% de cashback na hora de fazer a minha compra. Isso no site da Kabum. Lembrando que também oferece cupons, descontos e cashbacks em outros sites. Basta você vir aqui e conferir quais sites estão disponíveis. E caso você se cadastre utilizando o meu link que tá aí na descrição do vídeo, você já vai começar com R$5 de saldo em sua conta. Então não perca seu tempo, utilize o Cuponomia. Caso eu comprei na Kabum, né, eu paguei cerca de R$580, eu acho, não tenho certeza, tá? E eu comprei numa promoção, tá? Eu tava esperando, na realidade, aquela Core Reactor da XPG entrar em promoção, mas ela não entrou. E essa daqui surgiu em promoção, ficou, acho que foi R$550, eu acho. E aí eu fui lá e comprei, né? Como vocês podem ver aqui, ela é full modular, né? Os cabos, eles vieram aqui nessa sacola. Aqui. Essa bolsinha aqui, na realidade. A caixa veio bem embalada, né? Claro. Só que tem um detalhe. Abrindo aqui, né? Eu não percebi isso. Deixa eu arrastar a cadeira aqui. Abrindo a caixa, eu não percebi isso. Porém, agora, depois que eu fui dar uma olhada melhor, eu percebi esses detalhes aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver nos vídeos, ó. Como se a fonte já tivesse sido usada, sabe? A pintura dela, ela veio um pouco arranhada, eu não tenho certeza. Não é só aqui, tá? Também do outro lado também tem alguns detalhes, ó, como vocês podem ver aí. Eu não sei se isso vai comprometer alguma coisa na fonte. Claro, né? É um defeito estético. Porém, é uma fonte nova, né? Eu paguei um preço cheio dela. No caso, mesmo que esteja em promoção, eu paguei por uma fonte nova. Eu achava que eu iria receber uma fonte nova, né? Como vocês viram aí no unboxing, tava tudo bem embalado, né? Com plástico, etc. Mas enfim, eu espero que ela esteja funcionando, né? E nesse vídeo eu vou estar alterando, né? Fazendo a alteração aqui da fonte do meu computador. Pra vocês que já me conhecem, que acompanham aqui o conteúdo do canal, sabem que eu utilizo aquela KeyCash de 500 watts, né? Que muita gente fala que é uma fonte bomba. E por conta de eu ter planos pra trocar de placa de vídeo futuramente, aí eu precisei comprar uma fonte nova. Então vamos lá, e pra não ficar tão monótono, né, o vídeo, além de trocar a fonte, eu também vou dar dicas pra vocês de como fazer um bom cable management. Então é isso, vamos lá pro vídeo. E bom, eu já separei aqui, né, as coisas que eu vou estar utilizando, a fonte e a bolsa de cabos aqui. Eu guardei, né, o cabo que vai na tomada, né, que você conecta aqui atrás, porque ele é um padrão americano, eu não vou estar utilizando ele agora, porque eu já tenho um cabo e ele é padrão brasileiro, né, as tomadas aqui são padrões brasileiros, enfim. E a primeira dica que eu tenho pra dar pra vocês aqui de cable management, antes de começar a mexer ele no computador, é que vocês tenham isso aqui, ó. Isso aqui é importante de você ter pra fazer um bom cable management. Que foi isso, barulho do cacete. Enfim, voltando aqui ao assunto, vocês precisam de presilhas, tá, pra tá fazendo a arrumação lá na parte de trás. E, cara, é importante, né, ter presilhas. No caso, a minha que veio, algumas vieram aqui nessa caixa, né, vieram junto com a fonte, mas eu tenho outras guardadas lá. Geralmente essas presilhas vêm com um gabinete, vêm com, sei lá, no meu caso, algumas vieram no gabinete, outras vieram na caixa do CPU cooler. Então, tipo, é uma coisa bem barata de comprar e tal. E é importante de você ter pra tá fazendo um bom cable management. Eu vou estar desligando aqui o PC agora, né? E, no caso, abrir ele aqui atrás e tal e começar a fazer o vídeo pra vocês. E, bom, acabei de abrir aqui o computador, né? Parte de trás aqui. Até que não tá tão bagunçado, ao meu ver. Mas poderia ser melhor, né? No caso, chegou o dia, né? Como eu disse pra vocês aí, quem me acompanha sabe, no vídeo que eu fiz aqui dos cabos de Livid, eu mencionei que quando eu comprasse uma fonte, quando eu comprasse uma placa de vídeo nova, eu ia estar fazendo alteração aqui, né? Fazendo a organização dos fios aqui. E chegou o dia, né? Comprei a fonte. E como vocês podem ver aqui, eu separei um pouco mais de presilhas aqui, tá? Como eu disse, é importante ter presilhas. O máximo de presilhas que você conseguir aí, você separa. Creio que eu não vou estar utilizando todas aqui, mas é sempre bom ter, porque às vezes você quer deixar o cabo organizado aqui e é importante ter presilhas. Então, vamos lá. Primeiro eu vou estar desconectando aqui os cabos da fonte, né? Nesse caso, como eu não tenho placa de vídeo com conexão PCI Express aqui, eu não utilizo nenhum cabo da fonte PCI Express, então os cabos que eu utilizo são só o de 24 pinos aqui da fonte e o de 8 pinos aqui que vai no CPU. Também tem um Molexzinho que eu utilizo pra estar ligando os fãs. Não o fã em si, mas a controladora deles. E aí ela vai ligada no Molex. Então, no caso, vão ser esses os cabos que eu vou estar utilizando aqui.
tirei aqui, né, os cabos da fonte. Agora só falta desparafusar a fonte. Como vocês podem ver aqui, muito cabo inútil, né, que eu não tô utilizando no momento. E eu não faço ideia de como é que eu vou fazer pra arrumar esses fios aqui. Vamos descobrir agora. Ai, caralho, vamos desparafusar aqui. Meio difícil porque eu tô só com uma mão. Mas... Bom, galera, eu já terminei de colocar a fonte. Na real, hoje é outro dia. Eu já tô gravando no outro dia depois de ter montado a fonte no computador. Porque eu achei melhor, eu até cheguei a gravar a parte lá, ajeitando os cabos e tal, mas achei muito monótono, achei muito chato. Eu demorei um bom tempo pra terminar de fazer a organização lá atrás. E acabei que eu decidi que eu não queria colocar essa parte no vídeo. Então eu vou mostrar mais ou menos aqui o que eu fiz aqui no computador. Vou dar algumas dicas aqui das coisas que eu fiz aqui. E é basicamente isso, ó. Aqui na frente o computador ficou assim. Na realidade ele já tava mais ou menos assim, tá? Os cabos já estavam bem discretos na parte da frente. Mas aqui atrás, deixa eu abrir aqui. Mas aqui atrás ficou assim. Eu passei o fio do painel frontal por aqui. Passei o fio da CPU por aqui. E esse aqui são os controladores das fãs, ó. Ficou até que bem discreto os fios das fãs. Consegui dar uma amarrada aqui e tal. Passei alguns fios das fãs por aqui. Aí alguns cabos do painel frontal vieram daqui, desceram aqui e foram pra cá. Bom, a dica que eu tenho pra dar pra vocês é a seguinte. Como eu disse no começo do vídeo, é importante você utilizar presilhas, ó. Aqui tem uma presilha, aqui embaixo tem outra. Você vai estar utilizando essas presilhas pra estar segurando os fios, né, nessas frestazinhas aqui, ó. Você consegue estar colocando a presilha, né, colocar por aqui. E aí você aperta e com isso o fio vai ficar bem coladinho aí na parte daqui da lateral dessas peças aqui, ó. No caso, o meu gabinete, ele tem essas pecinhas aqui, ó. Vou estar mostrando aí num take melhor pra vocês aí. E é basicamente isso. Além disso, no meu caso, o meu gabinete, ele tinha essa baia de HD aqui, que eu acabei removendo. Essa aqui. Por que eu removi ela? Porque eu não uso HD, né? Como eu não uso HD, eu acabei que eu removi ela. Ela tava ocupando espaço ali embaixo. E aí, como eu removi ela, deu pra colocar os cabos da fonte aqui. Esse daqui, no caso, é o cabo de 24 pinos. Ele é um pouco grande, né? E como eu uso um cabo extensor, né? Um cabo slivered, que é extensor. Eu preferi colocar o cabo aqui por debaixo, já que não vai ficar tão aparente, né? Ficar mais discreto. Mas é basicamente isso, tá? A outra dica que eu tenho pra dar pra vocês é vocês estarem vendo ao certo aonde que vai ficar cada cabo, tá? Aonde que vai cada cabo. Como esses aqui são cabos do painel frontal, eu já desci eles pra cá mesmo, porque eu iria colocar eles por aqui, né? Porque aqui na frente, ó. Deixa eu abrir aqui. Porque aqui na frente, pode ver que tem esses buraquinhos aqui, ó. Que daí você consegue colocar os cabos, entendeu? Então, você tem que ver mais ou menos aí onde cada cabo vai, né? Já tá pensando aí mais ou menos onde cada cabo vai ficar. E com isso você consegue fazer uma boa organização. E é basicamente isso, galera. Assim ficou a fonte, tá? A fonte tá funcionando. Eu usei por um dia aqui o computador, não deu em nada. Eu acredito que o problema aqui... Não sei se vai dar pra ver no vídeo. Como a fonte, ela tem algumas imperfeições aqui, né? Na carcaça dela. Eu acredito que seja um problema... De fábrica mesmo, tá? Não que a fonte tenha sido usada ou algo do tipo. Mas é basicamente isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Não foi uma dica assim, nossa, meu Deus do céu. Dica maravilhosa, né? Ajudou muito a arrumar a organização dos meus cabos. Não, mas foi só um vídeo mais atualizado aí de como é que eu tô deixando meu computador, né? Cada peça que eu for trocando aqui, eu vou estar trazendo o vídeo no canal. A próxima peça que eu pretendo trocar vai ser a placa de vídeo. Ainda tô esperando uma boa oportunidade pra estar trocando de placa de vídeo. E eu quero me desculpar pra vocês aí por conta da quantidade de vídeo que eu tô postando no momento, né? Eu tô demorando um pouco pra postar vídeo. É mais porque eu não tenho muito do que gravar. Acaba que eu não consigo gravar conteúdo. Se eu não tiver nada pra gravar, eu não vou gravar, né? Acaba que eu não tenho como postar vídeo. Mas é basicamente isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, deixe seu like. Comentem aí o que vocês querem ver no futuro e tal do canal. E é isso, galera. Valeu por ter assistido até aqui. E até o próximo vídeo. Fui!